Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tia Mari espera que sim. Hoje a Tia Mari tá aqui para trabalhar com vocês o som dos animais. Vamos adivinhar quais são os animais e que som eles fazem? Alguém sabe me dizer que animal é esse? A vaca! E como faz a vaca? E esse animalzinho? Alguém sabe qual é? O pintinho! E como faz o pintinho? Piu, piu! Isto! E esse? Que animal é esse? A ovelha! E como faz a ovelha? Muito bem! E esse animal? Qual é? O gato. E como faz o gato? Miau, miau. E esse outro animal, qual é? O pato. E como faz o pato? Quá, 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 quá. E para finalizar, a Tia Mari vai mostrar o último animalzinho. Adivinhem qual é? Alguém sabe? A galinha! Muito bem! E como faz a galinha? Cocococó! Tia Mari espera que vocês tenham gostado dos sons dos animais. Um beijo, tchau!